Tenho que querer para crer. Sigo o Nuno e os cães, mas tenho dificuldade em acompanhá-los. Custa respirar. A luz e os sons ferem. Mais estranho é com a respiração. Normalmente respiramos e não pensamos nisso. Diga? Com o interferão, eu acho que é como se o peito não quisesse mexer e tivéssemos que forçá-lo a inspirar. Inspirar. Provavelmente a depressão que as pessoas tanto falam, se calhar vem disto. Esse esforço constante para estar vivo. Sou tratado em Portugal para o VIH. Repito desnecessariamente todas as análises que faço em Espanha. Isto tornou-se mais uma rotina. Imagino um corpo onde viaja à velocidade da luz, onde os ferimentos saram instantaneamente e a dor não existe, onde posso tornar-me invisível sempre que quero.